Seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. E hoje, galera, estou aqui na Toyota SGA aqui de Niterói, região oceânica. E eu vou mostrar para vocês qual é a diferença do Corolla GR e do Corolla Altis, que é o top da categoria. Então, Corolla GR e o Corolla Altis. Então, vamos ver qual é a diferença de um para o outro, o que, que um tem, o que, que o outro não tem. Beleza? Bora pro vídeo. Então, pessoal, aqui temos o Toyota Corolla Altis, é a série Altis Premium, que é o mais completo da categoria. Esse aqui já vem com o pneu 215/50, rodagem 17 da Pirelli. Então são os novos pneus que estão vindo na Toyota agora. Então já vem com acabamento aqui. Esse acabamento bem provável foi um opcional pedido pelo cliente. Eu acredito que esse carro aqui esteja para entrega, que não está com o laço aqui. Então esse aqui é um black Corolla, um preto perolizado. Tem esse acabamento aqui no friso aqui da porta. Esse aqui é o que tem o teto solar. Tá trancado ele. Mas esse aqui são os que tem os bancos bicolor, né? Saída de ar condicionado dual zone, saída de ar condicionado atrás, painel completo digital, assim como a nova central que está vindo. Então tem sensores no retrovisor, de sensor de aproximação do retrovisor, tem sensores de colisão do assistente de colisão, que é esse símbolo aqui já de vidro, né? Com a câmerazinha ali na frente. Então é um carro mais, é o mais completo da categoria, né? Então esse aqui, carro zero, é todo alinhadinho, esticadinho, né, galera? É luxo demais. Os faróis dele, faróis em DRL. O acabamento da neblina tem aquele arozinho ali cromado. E são farol dianteiro, traseiro, com DRL. A grade é uma grade de colmeia, né? Então, esse é o Corolla Altis, né? Que são os bancos com regulagem eletrônica. Então, tem o comando de regulagem eletrônica. Tem todos os comandos de altura, de faróis alto, baixo e a regulagem automática. Então, esse é o famoso Corolla Altis. Esse é o Altis Premium, que é o que tem o teto solar. E agora vamos falar de preço. Esse aqui tá sem o... porque eu acredito que já vai ser entregue. Eu acredito que esse aqui vai ser entregue, então ele tá sem a tabela de preço aqui. Mas acredito que ele deva estar beirando aí uns 200 mil, 190, Corolla Altis. E aqui à minha frente tem um Corolla GR branco. Corolla GR branco, vocês podem ver aqui que o formato da grade já é diferente, tem uma pegada mais esportiva. A gente chama de esportivo, de adesivo, né? Então tem essa carenagem bonita na frente dele, esportiva. Eu acho muito linda essa frente, esse para-choque eu queria encontrar. O farol de mira dele já é escondido ali, não é no canto. Então tem aquela entrada de ar ali na frente. Então esse aqui é o modelo brasileiro, é o nosso modelo europeu, né? Tem um Corolla americano, que a grade dele é um pouco diferente. Então esse aqui é o branco, ele tem o retrovisor preto, assim como qualquer outra cor. O retrovisor é preto, se fosse o vermelho, o retrovisor seria preto. Teto black piano e teto solar também. Vem com adesivinho aqui, o embleminha do GR. E vou mostrar outras coisas, esses detalhezinhos pra vocês. Ah, isso tem um preço já, até 184 mil. E a diferença também está na roda. Essa roda tem as bordas diamantadas, o interior preto. Assim como tinha a versão anterior, que era o formato de desenho da roda igual. Porém, os desenhos agora mudaram das rodas. Então, o Altis, o GR e o Shay tem a mesma desenho de roda, porém com pinturas diferentes. Então, motor 2.0, 177 cavalos, com 21.4 kg de torque.
Esse que tá aberto, a gente pode ver ele por dentro. O interior do GR, ele é preto. Todo preto, tem um acabamento aqui em alcântara, né? O meio, com as costuras vermelhas. E tem os mesmos opcionais de regulagem de faróis do Altis. Porém, ele não tem o banco eletrônico, ou a regulagem eletrônica. Também tem o teto solar. E o interior é o mesmo acabamento do Altis. Eu não sei informar, eu vou procurar essa informação para vocês, se o ar-condicionado é dual zone, mas acredito que não. Tem carregamento por indução também, o GR. Tem assistente de colisão, assistente de faixa, né? E a central é a mesma do Altis. E o painel 100% eletrônico, digital, né? Então a traseira, a parte de trás aqui é a mesma coisa, saída de ar-condicionado e saída de carregadores atrás. Então o tapetinho também é personalizadinho, com costura vermelha. E aquele famoso cheirinho de carro zero. É muito bom. O cabimentinho já das maçanetas é o mesmo. Então, a traseira tem um pouquinho também, tem um detalhezinho que tem esse aerofólio aqui, que é, só que esse aerofólio aqui é um aerofólio parafusado. E a saída dos spoilers traseiro. Então, esse é o famoso Corolla GR. Lindo, por sinal. Eu sou apaixonado por esse carro. Tanto que eu fiz o meu com esses acabamentos, algumas coisas ainda falta, né? Mas esse aqui já tem um pneu Dunlop. O GR já vem com o pneu Dunlop. E vem com o pneu 215 também, 50. Porém, é um Dunlop. O do Altis é um Pirelli cinturado. Então, e aí? Falem aí nos comentários o que vocês acharam. Qual que vocês teriam? Corolla GR ou Corolla Altis? Comenta aí e deixe seu like aí se gostou do nosso vídeo. Até o próximo. Falou. É isso aí, galera. Se vocês gostaram do nosso vídeo, já sabe. Curta, comenta. Comenta o nosso vídeo, galera. Ajuda muito aí o canal a ter engajamento. E vê qual é a diferença de um Corolla pro outro.